Olá, aqui é o Robert, pastor auxiliar da Igreja Presbiteriana da Lapa, aqui em São Paulo, e nós estamos em nossa devocional Fé, Esperança e Amor. Hoje eu quero compartilhar com você o primeiro versículo do Evangelho de Marcos, que diz: princípio do Evangelho de Jesus Cristo, Filho de Deus. Todos nós aguardamos uma boa notícia, não é mesmo? Principalmente nesse tempo de pandemia. Nós queremos uma notícia de um desfecho diante de tudo que nós estamos vivendo. Notícias ruins chegam a todo tempo. E as boas, aonde estão? Eu quero falar para você de uma boa notícia que ela chegou e não vai embora. E é a única notícia que pode dar esperança para nós. Porque é isso que nós aguardamos. Nós aguardamos uma boa notícia que traga esperança. Então, eu quero dizer da única notícia que traz a verdadeira esperança. E essa notícia é do Salvador Jesus Cristo. Marcos começa o seu evangelho dizendo: princípio desse evangelho. E quando ele fala isso, ele está nos levando ao princípio de todas as coisas. Lá em Gênesis 1:1, quando Deus cria todas as coisas. E também a João 1:1, quando diz que no princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Ou seja, esse evangelho que vai narrar a história de Jesus é o evangelho que aponta para um Cristo que assume a forma humana, mas que é um Cristo eterno. É um Cristo autoexistente. É um Cristo que de fato está presente desde a criação de todas as coisas. Marcos começa o seu evangelho trazendo essas boas novas. Jesus Cristo é a única e verdadeira esperança para nós. Ele veio assumir a forma humana, cumprir a promessa de Deus, daquele que viria para pisar na cabeça da serpente, nos dar a vitória por meio da sua morte e ressurreição. E isso trouxe para nós privilégios. Nós agora não somos mais inimigos e condenados pelos pecados de Adão. Nós agora somos filhos de Deus e somos lavados, redimidos pelo sangue de Cristo Jesus. Marcos começa o evangelho dizendo: princípio do evangelho de Jesus Cristo, Filho de Deus. E lá no penúltimo capítulo, capítulo 15, versículo 39, Marcos vai fechar o seu evangelho, mostrando que aquele centurião que estava ali na crucificação, cumprindo o seu papel como soldado, ele viu que de fato ali era verdadeiramente o Filho de Deus, o Messias prometido, que estava sendo crucificado naquela cruz. Você quer receber uma boa notícia? Jesus Cristo é a boa notícia. O único que pode solucionar o caos no mundo. O único que pode dar esperança em meio ao sofrimento. O único que pode nos fortalecer a vivermos e a passarmos por momentos tão difíceis como o que estamos vivendo hoje. Que essa boa notícia venha consolar outros corações a quem nós anunciarmos a respeito dele, do Cristo, do Filho de Deus, o nosso Salvador, aquele que promete que voltará para buscar a sua igreja, que foi comprada e redimida pelo seu precioso sangue derramado na cruz do Calvário. Que Deus te abençoe e que você lembre sempre que a boa notícia que nós devemos aguardar é a notícia do Messias que voltará para nos resgatar. Essa é a verdadeira notícia que nós precisamos. Que Deus nos abençoe. Um grande abraço.